E agora aqui no nosso estúdio, vamos falar com ela, a karateca Ana Laura Lopes, que recentemente foi campeã do Open Nacional lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Vamos abrir a câmera aqui para a nossa atleta. Seja bem-vinda, Ana, tudo bem? Tudo bem. Bem-vinda aqui ao Esporte na Área. Bora falar então, como é que foi essa competição para você, né? Como é que foi voltar aqui para o Piauí com essa medalha de ouro? Essa competição foi uma competição muito boa, em que eu estava acabando de voltar de uma lesão, que eu machuquei na seletiva nacional, e serviu como teste para eu ver como é que eu estava lutando depois dessa lesão, depois desse machucado no joelho. Eu tive um ótimo desempenho, eu tive 3 lutas muito boas e, resultado, fui campeã e voltei para casa muito feliz, com um sorriso estampado no rosto. Agora, Ana, você me falou que foi um desafio, né? Porque ainda na etapa nacional você acabou tendo uma lesão, não foi isso? Isso. E foi para essa competição lá no Rio Grande do Norte lesionada e conseguiu esse resultado. Como é que foi essa preparação, né? Até chegar lá e conseguir esse feito importante. Eu tive que fazer tratamento com a fisioterapeuta. Tive que diminuir a carga horária de treino por conta que senão ia acabar piorando meu joelho ainda mais. E foi um desafio para mim porque eu nunca tinha passado antes por uma lesão. E aí foi a primeira vez e foi... passei por momentos difíceis, mas deu tudo certo e voltei para casa com a medalha de ouro. O nível dessa competição é difícil? Como é que foi, né, ter esse contato com outros atletas, né? Você me falou também que foram 3 atletas aqui do Piauí que foram para esse torneio. Mas, no modo geral, como é que foi, né, encontrar outros participantes, outros atletas e ter essa troca também? Algumas dessas atletas já havia competido antes no Brasileiro Zonal de 2023. E eu acabei reencontrando elas, né, novamente nesse campeonato. Então eu já conheci algumas caras e foi mais tranquilo para mim. Agora a gente estava falando também de futuro, né? Você me falou que agora está focada num outro objetivo, que é uma competição internacional. Explica um pouco pra gente como é que está essa preparação já para esse outro torneio, que vai ser na Bolívia, né, como você me falou, e a importância desse torneio para você também. Vai ser o Campeonato Sul-Americano, que vai acontecer em junho, dia 24 até o dia 30 de junho. Agora que eu voltei do Open Nacional do Rio Grande do Norte, eu vou conversar com meus apoiadores, né, meu treinador, meu fisioterapeuta, para ver se eu consigo aumentar a carga horária de treino novamente, para ver se eu consigo voltar a treinar como eu treinava antes da seletiva nacional, para ir em busca de um ótimo resultado no Sul-Americano. Agora, esse Mundial é um nível maior, né? Então, essa preparação tem que ser dobrada, né? Então, como é que é poder lidar com essa preparação, focar nesse torneio, tendo também, certamente, outros compromissos que você deve ter? Como é que é poder conciliar tudo isso? É complicado para poder manter esse ritmo, né, de bons resultados e, quem sabe, ir lá para esse Mundial e trazer para cá um resultado positivo também, como foi aqui no Rio Grande do Norte? É bastante difícil conseguir conciliar a escola com o karatê, com a academia também, mas vou ali dando um jeitinho e eu consigo conciliar assim e estou tendo ótimas notas na escola e um bom desempenho no karatê. Agora, como é que é o apoio também dos pais, né? Você está aqui acompanhado da sua mãe, está aqui nos bastidores. Como é que é esse apoio também da família, né? Também ajuda para poder ter esse bom rendimento? Os meus pais, eles me ajudam muito, tanto questão financeira quanto apoio emocional, e eu, sem eles, não seria nada. Eu acho que eu não conseguiria nem competir se eu não tivesse esse apoio deles. E, Ana, para a gente finalizar, qual o seu maior objetivo assim no karatê, né? Desde quando você iniciou nesse esporte, qual o seu maior objetivo? Onde é que você quer chegar? Qual é o topo? Meu maior objetivo é ser campeã mundial de karatê. Esse ano eu tenho um mundial na Itália, que eu vou treinar bastante, me esforçar muito para poder conseguir me classificar e representar o Brasil nesse campeonato mundial. E não só como ser campeã, mas também representar o Brasil em diversas competições e dar orgulho para todos que torcem por mim. Eu tenho certeza que você vai dar muito orgulho para a gente aqui, que é do Piauí, para o Brasil, para a sua família, para quem admira o seu trabalho. A gente vai estar sempre aqui na torcida, nós aqui do Esporte na Área, torcendo para que você possa seguir firme aí nesse projeto, né, de karatê, e possa ser já é uma grande representante desse esporte aqui no nosso estado. Ana, quero te agradecer mais uma vez, seja bem-vinda ao nosso programa. Volte sempre, foi muito bom receber você aqui no nosso programa. Muito obrigado. Muito Até a próxima. Até.